love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want, and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better. Tá tão frio que eu coloquei uma meia por baixo, tipo aquelas meias finas, porque, meu, tá muito frio. Meu outfit, eu coloquei esse cropped aqui, escrito Chicago, essa calça bege. E agora eu vou secar o cabelo, porque, meu Deus, eu não quero ficar doente. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up, muito frio. Tá muito frio. Hey guys, agora estou indo para o meu curso de inglês. Eu vou gravar pra vocês. Peguei a luva do meu sobrinho emprestado porque não dá, tá muito frio. E esse sol aqui é pura enganação, entendeu? Tô com duas blusas, mais um cropped de manga longa, uma calça jeans, duas meias e uma meia fina por baixo da calça jeans, porque não dá, mano. E eu volto só de noite, então assim, de noite vai estar mais frio ainda. You are watching in the this. Watch the video and find flowers. Come, já passou isso aí. Lili cantou, dá aí meu vlog. A outra que me empurrando. Olha a amiga, dá aí pro meu vlog. Trouxa. Oi, gatitos e gatitos, como é que vocês estão? No vídeo de hoje, como vocês já viram, é um story vlog. E nesse story vlog eu vou falar um pouquinho sobre o meu estudo de inglês. Seja na minha aula presencial ou estudando em casa, porque eu faço os dois. Na minha aula presencial, como eu mostrei pra vocês no começo do vídeo, eu faço duas aulas. E o meu professor, ele é estrangeiro, ou seja, ele veio de outro país.
e não fala português. Então, assim, é um nível totalmente hard. Na minha escola, a avaliação é totalmente diferente. A gente não tem prova, gente. Lá somos avaliados pelos professores, ou seja, toda aula a gente vai dialogar, vai ler texto, a gente vai conversar em inglês. Você é avaliado num período de 6 meses, ou seja, o professor vai te avaliar todas as aulas. Eu faço duas aulas por semana no mesmo dia. Então, nesses 6 meses, o professor vai me avaliar. E se ele vê que eu estou preparada para ir para o próximo nível, ele me passa. Mas caso ao contrário, eu vou ficar no básico até o professor dizer: chega, você já está bom para ir para o próximo nível. É uma avaliação mais hard, porque você tem que estudar em casa. E em casa, para você estudar, eles fornecem um aplicativo. Nesse aplicativo, você vai ter vários níveis para fazer, para estudar e tudo mais. Pronúncias, falas, palavras. Então, é algo que te ajuda, você tirando 30 minutinhos do seu dia para estudar, você já vai conseguir um bom período de horas no seu mês. Então, é questão de foco mesmo. Porque é difícil, gente. A minha escola, nossa, eu falo, minha escola é nível hard pro inglês. E pra quem quiser saber qual é a minha escola, é a 4U2. É uma escola nova que está ingressando em vários lugares do Brasil e tudo mais. E não, gente, eu não estou sendo paga, não é publi pra dizer tudo isso pra vocês. Mas eu sei que muitas pessoas querem fazer inglês, não sabem por onde. Então, assim, gente, quando eu procurei uma escola pra poder aprender inglês, eu fucei bastante, pra ser sincera, porque eu não queria ir pra um lugar, pagar uma quantia por mês só pra fazer o inglês meia boca. Eu realmente quero aprender inglês. Então, eu fui atrás de uma escola boa e a 4U2 tá sendo ótima pra mim. O inglês, ele é muito difícil, ele é uma... Gente, tem que ter muito foco pra poder aprender o inglês, porque são várias regras. É que nem o português, né, gente? Pra eles, o inglês lá, os estrangeiros, é fácil. E o português é nível hard pra eles. Pra gente, é a mesma coisa. Nesse dia que eu gravei pra vocês, eu estudei sobre o passado simples. E assim, gente, é muita informação, é muita coisa. Então, eu assisti uns 2 vídeo-aula de 10, 15 minutinhos, mais ou menos. Antes de começar a estudar, eu assisti um podcast em inglês. Meu método de estudo é, pelo menos em uma semana, focar em uma determinada matéria do idioma, como por exemplo, nesse dia foi numa segunda-feira e eu foquei no passado simples, no simple past. Então, basicamente, eu vou passar a semana inteira estudando só isso, fazendo exercícios, sabendo utilizar o e o de, o i, e, d e o d. São várias regrinhas que não é em um dia que você vai aprender. Se nem português a gente aprende uma coisa em um dia, quem dera em outro idioma, né? Então, é tudo questão de estudo, você saber agilizar o seu tempo no seu dia para você estudar. Eu estudei no período de 4 horas, porém o inglês é a única coisa que eu estou estudando, focando bastante nos últimos meses, nas últimas semanas também, porque eu não faço mais o pré-vestibular e eu vou conversar com vocês mais pra frente sobre isso. Eu desisti do pré-vestibular porque eu tenho outros planos na minha cabeça. Não desisti da faculdade nem nada, eu só coloquei coisas como prioridade. E o pré-vestibular não era mais prioridade na minha vida. Como eu disse, eu vou conversar com vocês em outro vídeo sobre isso, explicar tudo bonitinho. Mas voltando pro inglês, eu gosto de fazer exercícios, eu gosto de formular frases, eu gosto de marcar palavras que eu não sei, eu gosto de grifar palavras que eu não sei, eu gosto de tirar dúvidas com meu professor. E uma coisa que é essencial pra você começar a aprender inglês é você saber o alfabeto, você tentar pelo menos decorar uma boa parte do alfabeto, ficar falando o alfabeto em inglês na sua cabeça até você esquecer o português, os números também, e decorar verbos. Gente, se você decora verbos, você vai conseguir, mano, dar um passo enorme em questão ao seu nível do inglês, porque a gente precisa dos verbos, então é totalmente essencial. A partir do momento que você aprende pelo menos os verbos, aí depois é só você jogar na regra de passado, presente, futuro, essas coisas. Então, a dica essencial é você focar
em uma coisa só por um determinado tempo, até você aprender, você praticar aquilo, porque só assim você vai aprender. Não adianta nada você fazer em 2 dias e querer decorar em 2 dias uma coisa que é totalmente fora do seu cotidiano. Então, se você deseja aprender qualquer tipo de idioma, seja em japonês, francês, tire um tempo do seu dia para estudar. Você não vai aprender se você não estudar, você não vai aprender se você não focar e ter a disciplina. Porque querer é fácil, agora praticar é os outros 500. Então, crie um cronograma de estudo, procure sites confiáveis, escolas confiáveis se você puder pagar um curso, aplicativos que realmente vá te ajudar. Tente sempre formular frases, aprenda os verbos, os números, assista videoaula, assista podcast, ouça músicas no idioma que você deseja aprender, veja a tradução, sai da dublagem na hora de assistir um filme, vá pro legendado, porque isso ajuda muito. Eu comecei a gostar do inglês quando eu parei de assistir coisas dubladas, gente. Quando eu parei, tirei a dublagem da minha vida e comecei a assistir coisas legendadas. Nossa, eu comecei a amar o inglês de uma forma que me deu muita, muita vontade de querer aprender. Você só irá aprender quando você colocar a disciplina na sua vida, começar a praticar e sair da sua zona de conforto. Bom, gente, esse foi o Study Vlog de hoje. Espero ter ajudado vocês em alguma coisa. Espero que vocês tenham gostado. Espero ter dado motivação para vocês estudarem, seja um idioma novo, uma matéria que tá acumulada. Cara, sai da sua zoninha de conforto, vai estudar, porque é literalmente essencial para nossa vida. E olha que eu nem terminei de estudar o Simple Past ainda, porque é muita coisa. Então eu estudei 2 dias escrevendo e depois eu fui praticando exercícios, assistindo mais videoaula para poder aprender melhor. Então saiba que é tudo questão de disciplina. E se eu consigo, você também consegue, porque somos capazes e é sobre. Não se esquece de escrever aqui embaixo se você gosta desse tipo de conteúdo, study vlog, produtividade, rotinas. E também para me ajudar a chegar na meta de 100k, que falta pouquinho, e obrigada pelos 80 mil inscritos. Me segue nas minhas redes sociais, deixa o seu like, eu acho que é isso, guys. Um beijo, eu amo vocês e eu fui.